praia da Lula. É, no barco contaram a história do nome da praia. Esse lugar tem esse nome porque foi encontrada uma lula gigante aqui. E aí deu nome à praia. Então essa é a Praia da Lula. Nós fizemos um passeio de escuna. A nossa escuna é aquela, viemos na Shalom. Na verdade era uma outra, só que aí era Príncipe dos Mares. Mas a Príncipe dos Mares não tinha quantidade de pessoas suficiente, eles nos alocaram na Shalom. E aí nós viemos naquela escuna. E aqui, dá pra quem vem com criança, dá pra descer com bote. Aquele bote que fica lá. E aí vem até aqui a areia, da mesma forma que esse pessoal tá indo ali. Bem tranquilo, mesmo com criança pequena, não tem risco de acidentes. O pessoal já é bem experiente. Agora nós estamos na última parada, aqui é Praia Vermelha, também é uma praia com faixa de areia pequena, mas dá para aproveitar bastante, e é a mesma situação da outra praia, desce pelo bote de apoio ou pula da embarcação, que não é um lugar fundo, é pertinho da areia para a escuna. Então, é um lugar super bonito, ainda preservado, e a água super, super limpa.